galera, aqui na meu país, sejam bem-vindos a mais um vlog. E eu quero informar vocês que hoje teremos 4 vídeos. 2 vídeos de Minecraft Story Mod e mais Kogama e Dinoland, que tá massa pra caramba. Os horários: 12 horas Kogama, 15 horas Minecraft Story Mod, 17 horas Dinoland e 19 horas a final de Minecraft Story Mod, tá bom? E eu quero avisar vocês também que logo logo terá novidades, porque essa semana já vai finalizar Minecraft Pokémon, né? Sábado agora vai ser o último episódio de Minecraft Pokémon. Semana que vem vai ter séries novas, tá? Se prepare que eu tô querendo mudar algumas coisas pro canal, tanto é que eu tô filmando em outro local. Eu tô filmando no celular, só pra testar, tá? E vai ter algumas novidades nessa belezinha pra vocês nas próximas semanas. Então se prepare que vai ter conteúdo diferenciado no canal logo logo, tá? Ó, beijão pra vocês e muito obrigada pelo apoio de todo mundo. Não se esqueça que ontem tivemos também 4 vídeos. Corre lá no canal, quer dizer, vocês já estão no canal, né? Corre e vejam os vídeos, tá? Um grande abraço e fui!